Oi, eu tô aqui gravando outro vídeo e, bom, no vídeo de hoje nós estamos aqui, meus amigos, para mais um unboxing, exatamente. E hoje nós temos uma caixa misteriosa, aqui que não é tão misteriosa, já vou explicar por quê. O pessoal da Wizards of the Coast me mandou essa caixa aqui para comemorar o lançamento de Innistrad Caçada à Meia-Noite, Innistrad Midnight Hunt. Eu estou fazendo esse unboxing nesse momento, ao vivo, lá na Twitch, beleza? Vocês aqui do YouTube estão vendo. Mas ele foi gravado ao vivo na Twitch. Inclusive, eu vou colocar o chat aqui na tela, tá? O pessoal aí pode mandar um oi, oi mãe, tô no YouTube. Mandem um oi aí. E pessoal que gosta de assistir os vídeos aqui do YouTube, a gente tá ao vivo toda tarde lá na Twitch. Então vocês podem assistir esse tipo de conteúdo ao vivo. Além de muito mais, né? Porque aqui no YouTube a gente tem vídeo todos os dias. São vídeos ali de meia hora, 40 minutos. Na live a gente fica 3, 4, 5, 6 horas ao vivo. Então é bem da hora pra gente trocar ideia e tal, tá? E eu acho que é isso aí. Deixa eu explicar para vocês o que tá acontecendo aqui, ó. O Pablo se inscreveu, muito obrigado, Pablo, tamo junto. É, deixa eu tirar o chat para não ficar muita informação. O que acontece? A Wizards me mandou isso aqui, tá? Eu sei que foi a Wizards que mandou. E eu sei que alguns outros amigos criadores de conteúdo receberam também, beleza? E o que acontece é que eu vi que uma galera que recebeu isso aqui, quando abriu, tinham. Tem uma coisa aqui dentro que abre, e se abrir pode sujar o bagulho todo, entendeu? Vocês já vão entender. E aí eu previamente abri isso aqui, tá? Eu já sei o que que tem aqui dentro, para poder me certificar de que esse negócio que pode abrir e dar merda não havia sido aberto no transporte, e havia sido. Então, eu organizei o negócio aqui para ficar bonitinho para vocês, mas eu não sei exatamente o conteúdo do que tá aqui dentro, tá? Eu só sei que se trata de Innistrad Midnight Hunt, e eu dei uma olhada por cima, assim, mas não sei exatamente. Então, primeiramente, eu gostaria de agradecer ao Wizards por ter me mandado isso. E aqui a gente tem uma espécie de jornaleco, né? O jornalzinho Gazeta de Kessig, é isso? Extra, extra! O terror está à solta, a noite mais longa de todas se aproxima. Isso aqui é uma espécie de jornalzinho mesmo, né, cara? Que da hora, deixa eu tirar. É, não tem como tirar a caixa aqui Mais de um mês braço. desse canal lindo. Obrigado, André X. Obrigado, Wellington, tamo junto. Obrigado, PH Dalmas, também, pelos 7 meses. Tamo junto. Eu não vou ler tudo isso aqui para vocês, eu vou ler com Tá, calma grandezão. depois. Mas é bem da hora, fala um pouco do Magic Arena, do Spell Table, do Set Booster, diferença para Draft Booster, Collector Booster. Bem bacana mesmo. Tem algumas receitas aqui de chá, né? Vocês já vão entender por quê. Cara, muito cuidadoso isso aqui, bem legal mesmo. É um jornalzinho mesmo, da hora, tem até a data, 17 de setembro, que é o dia seguinte ao lançamento de Innistrad, né? E aí eles têm aqui também um folheto. Licantropia, saiba como se proteger, preste atenção no ciclo da lua, fique atento à presença de cães e lobos. Olha que da hora, mano. Cuidado com a nova variante da licantropia, mano. Que da hora mesmo. Bacana. Então, vamos lá. Os potinhos que eu falei para vocês são esses quatro aqui, tá? O que eles fizeram aqui foi basicamente mandar alguns potinhos que permitem que a gente faça chá. Então aqui tem, por exemplo, um potinho de camomila. Olha só que da hora, né? E aí aqui dentro você pode fazer o chá. Esse aqui é o potinho que tinha perigo de ter sido aberto e que havia sido aberto. Eu recolhi só as que estavam caídas assim para dar uma apresentação mais da hora para vocês. Foi durante o transporte, provavelmente. Não estou reclamando com o pessoal da Wizards. Isso aqui é feito com muito carinho. Eu acho muito da hora isso aqui. Isso aqui é pimenta rosa, né? Pimenta rosa é da hora para fazer gin também, tá? Se alguém aí gosta de gin, experimenta colocar o gin tônica no caso, né? Você pode colocar gin, tônica e quem sabe um limão siciliano e uma pimenta rosa. Fica muito bom. Não coloca muito também porque ela tem um gosto e um cheiro bem forte. Mas isso aqui é da hora também pra fazer uns drinkzinhos, tá? E pimenta rosa também funciona com várias, para temperar várias comidas, né? Aí aqui a gente tem também anis estrelado. Esse aqui eu nunca fiz, nunca tomei chá disso aqui. Não faço ideia de como é que é o gosto. Espero que eu esteja falando certo. É anis e não anis? Enfim, da hora. Aí aqui a gente tem hibisco. Chá de hibisco também é bem bom, bem gostosinho. Olha que bonitinho isso, mano. Sabe, tipo, é um cuidado da hora. Tá escrito Innistrad, caçada meia-noite. Guardar em local escuro. Porra, é muito da hora isso aqui, velho. É um cuidado bacana. É um cuidado bacana que eles têm, mano. Aí aqui a gente tem
Tipo uma espécie de caldeirão. Que da hora, mano. Ó, tem algumas pimentas rosas aqui dentro que eu acabei não recolhendo aqui de dentro, mas ela veio espalhada, algumas, tem algumas caídas ali e tal. Nada demais, né? Só pra trazer uma apresentação mais bonitinha pra vocês. Bonitinho o caldeirão. Aí tem um osso aqui, né? Pra mexer o caldeirão. Olha que foda. Ai, que massa, velho. Da hora, da hora. E esse negócio aqui é pesado, tá, mano? É um bagulho... Parece resistente mesmo. Da hora. Da hora. Aí, pra concluir, a gente tem aqui, então, os produtinhos de Magic aí. Obrigado, J-Maker, pelo Hype Train. A gente tem um booster de Innistrad caçado à meia-noite. Um Collector Booster, né? Esse aqui é um Set Booster e esse aqui é um Collector Booster, tá? E aí a gente tem aqui um pacote de pré-lançamento com uma pimenta rosa em cima. Vamos fazer um unboxing disso aqui, pessoal? Bora? Vou tirar isso aqui daqui. Dar aquele zoom maroto pra vocês. E assim, pessoal, eu não vou ler todas as cartas, tá? Eu vou passando por elas, as que eu quiser parar eu paro, as que eu quiser ler eu leio. Muito obrigado, Fulcan, pelos 15 meses! Eu queria deixar claro o meu amor pelo meu favorito do canal. Obrigado, THU. Drubio. Opa, ponto, tamo junto, André. Valeu, Fulcan, obrigado pelos 15 meses, meu querido. Valeu por toda a força aí, moderando o nosso chat. Tamo junto, mano. Você vai vender algo disso que abrir? É possível que sim, é possível que sim. Depois, se você tiver interesse em alguma carta, Jace, manda um zap lá, que a gente pode conversar. Rodrigo, obrigado pelos 2 meses, tamo junto. Boa tarde, André e chat. Mais um mês de culto ao Chase e seu mano que coleciona cartinhas. Muito obrigado, Rodrigo. Tamo junto, mano. Eu e o Chase agradecemos muito pelo apoio. Vamos lá, vamos começar pelo... Vamos começar pelo kit de pré-lançamento, o que vocês acham? Jorge Kush, obrigado pelo seu sub. Valeu, rapaziada, que tá se inscrevendo aí. Muito obrigado. Todo mundo que se inscrever agora vai aparecer no YouTube, tá? Então, se você sempre quis aparecer no YouTube, essa é a oportunidade perfeita, mano. O Collector Booster é o que vocês mais querem ver. Então, eu vou deixar pro final, né, mano? Porra, aqui é João Kleber, né, velho? Porra. Aqui a gente tem, então, um dado de 20 lados, né? Com o símbolozinho da coleção, né? De Innistrad Midnight Hunt, com um lobisominho aqui. Aí nós temos a nossa carta promo, que tem várias cartas aqui dentro da real. Tem um código aqui que eu não sei se vocês viram ou não, hein? Eu não sei se vocês viram ou não, hein? Ai, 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 ai. Combagira, obrigado pelos 3 meses, tamo junto. Fiquei famoso. Ficou famoso, agora várias pessoas, sei lá quantas pessoas vão ver. Eu não sei se alguém viu o código ou não. Eu não vou revelar esse código pra vocês agora, tá? Eu vou pensar em alguma coisa legal pra fazer com ele depois, até porque vocês nem podem resgatar no Arena agora. Então, se eu revelar, assim que a coleção sair, alguém tem que ser o primeiro. Então, a logística não vai ficar legal. Depois eu vejo o que eu faço com esse código aqui. Aí, aqui a gente tem... André, já bebeu hoje? Como assim, já bebi hoje? Eu bebi água hoje e um café. Mas não bebi nada alcoólico novo, não. Nada alcoólico hoje, não. Então aqui a gente tem identidade enxertada. Se eu pego o ângulo do foil pra vocês aqui, o foil dessa carta não é tão legal, não. 4 manas, como custo adicional, sacrifica uma criatura, encanta a criatura e controla a criatura encantada. Ela recebe mais um, realmente nada demais essa carta aqui. Ah, e aí a gente tem a token de dia e noite, né? Claro. Da hora. E aí algumas double faces aqui pra gente poder preencher. Isso é uma coisa que muita gente me pergunta, né? A gente vai abrir aí nos boosters provavelmente alguma carta que tem duas faces, né? Da frente e de trás. No Magic Arena tanto faz, o jogo não vai mostrar pra vocês. Mas no Magic físico, você, se você não tiver shield, né? Shield opaco pra colocar a carta dentro, você pode só escrever o nome dela aqui do dia e da noite, escrever aqui o poder, resistência, habilidade, só pra você lembrar. E aí você usa ela no seu deck mesmo, entendeu? E aí se você for baixar ela, você puxa ela de fora do jogo e coloca em cima aqui pra ajudar. Tá? Então isso não é um problema, não. Aí a gente tem aqui, como de costume, aquele folhetanho. O retorno de uma antiga tradição. Construção de um deck de pré-lançamento, com algumas dicas básicas, né? Quantos terrenos, quantas criaturas você normalmente usa. Um divisor, né? Você separa aí o sideboard do deck, etc. 6 boosters. Boosters de draft. E você tem essa caixinha, tá?
Pessoal, essa caixinha não é inútil não, tá? Você pode usar pra armazenar alguma coisa, até pra botar as cartas de volta aqui, dá pra, tipo, proteger ela com a jacket aqui, tá ligado? Mas não é algo que vai durar muito tempo, não. Ele vai se machucando com o passar do tempo, mas ok, nada demais, né? Tá bom. Vou guardar aqui as coisas, botar o dadinho aqui. Bom. Vamos para os busters, então. Estamos com um Hype Train aí de nível 3 já. Será que a gente consegue um Hype Train nível 5, mano? Vamos lá. Muitas cartinhas aqui a gente não conhece, né? Obrigado, Sparking Turtle, pelo follow. Vamos ver aqui, então. De incomuns nós temos... Opa. Nós temos Esperança Evanescente, Mentora Servo de Aurora, Ladrão Discreto e Os Celestos. Dá um zoom maior aqui pra vocês, vai. Três manas, se não for dia nem noite, torna-se dia conforme Os Celestos entra no campo. Vira, adiciona uma mana de qualquer cor. Paga três, se for noite, torna-se dia. Paga três, vira, né? Caso contrário, torna-se noite. Ative somente como um feitiço. Toda vez que se torna dia se torna noite ou noite se torna dia, você ganha um de vida. Pode comprar um card e descartar uma carta. Okay. E olha só. Primeira vez que eu vejo esse terreninho aqui. Pô, rapaziada, eu vou falar pra vocês. Eu achei que ele não foil não ia ser bonito. Mas ele é bonito pra caralho, velho. É bonito, é bonito. Eu pensei assim, ah, essa carta vai ser muito sem sal, né? Tipo, esse ciclo de terrenos, ele parecia muito sem sal, assim, porque, porra, é um terreno preto e branco, né? Por que, que você vai querer uma ilustração preto e branco no Magic quando você tem as cores que, né? Faíscas RL. É um prazer acompanhar meu professor do MTG. Valeu, André. E parabéns pelo bom trabalho. Obrigado, Faíscas. Tamo junto, mano. E aí, pô, na real tá bem bonito, rapaziada. O vermelho tá bem vivo, assim. Ficou bem legal, eu gostei. E a gente tem uma ficha de pista. E aí uma double face que eu falei pra vocês, né? É, eu achei que não ia ficar tão legal não, mas ficou legal. No ar, pode crer. Vamos lá. Ó, considerar, né? O novo Opt. Famoso novo Opt. Ó, showcase aqui. Uf, que bonito. Uma double face, né? E nós temos aqui Florian, Herdeiro dos Voldaren. 3 manas, 3, 3 iniciativa, início da fase principal pós-combate. Olha os X cards do topo do Grimório. Sendo X o total de pontos de vida perdidos por seus oponentes nesse turno, exile um daqueles cards, coloque o restante no fundo do seu Grimório em ordem aleatória. Você pode jogar o card exilado nesse turno. Da hora. E a planície, ó. Um lobo pestilento foil. Difícil de mostrar o foil pra vocês aqui. Mas é assim, ó. Aí é a token de dia e noite. Caraca, vamos contar quantos cards tem nesse booster, velho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 cards. Meu Deus. Separar aqui as raras e foils pra eu não me perder. Agora o lobo quis aparecer o foil dele aqui. Olha que arte da hora. Viralidade, vitalidade roubada. Coletor do Dízimo de Sangue. Dragão Purificador.
Sobrevivente Enlutada e Colheita da Invocadora de Carniçais. Crie X fichas de criatura preta 2-2 com decomposto, sendo X metade do número de cards de criatura em seu cemitério adonado pra cima. Ok. O problema é que tem recomposto, né? Tem decomposto. Recapitular 5. E aí aqui a gente tem uma ilha. Pô, a ilha não ficou tão legal não, hein? Pra mim. Pra vocês eu não sei, mas pra mim a ilha ficou muito apagadona. Nossa, muito escurona. Foda. Tipo, dá pra entender que é uma onda e tal, né, e etc, mas ficou bem apagadão, mano. Bem escuro, assim, tipo, não é que tá feio, não é que eu não gostei não, mas não ficou, não me anima. Das três até agora foi a que eu menos gostei, e geralmente eu acho as ilhas mais bonitas, né. Caraca, já temos uma pista foil aqui, olha só. Vai vendo. Vamos virar aqui. Ih, rapaz! Meu Deus! Meu Deus, eu abri o Collector Booster sem querer! Cacete, esse aqui é o Collector Booster? Não, pera aí, mano. Que isso? Não. Deixa aqui de lado. Mas será o pé do cabrito? Que isso? Por que eu abri o Collector? Foi sem querer, mano. Caralho. É ao vivo, rapaziada. O bagulho de ser ao vivo é que é isso aí. Não tem essa de voltar, não. É ao vivo, abrir errado mesmo, foda-se. A gente vai abrir ele daqui a pouco também, não tem problema, não. Ó, aqui é o famoso atrasado do Enem, né? Famoso atrasado do Enem. Chave de Prata Lunar. Termoalquimista, adora essa carta. Broto Necrocapelo. Incendiar a casa, causa 5 de dano a cada criatura e a cada Planeswalker. Ou você cria 3 fichas de diabo vermelhas 1/1. Quando ela morre, ela causa 1 de dano a qualquer alvo. Elas ganham ímpeto até o final do turno. Da hora. E a Planices. Um cavaleiro de pavor. Do pavor montado. Vamos lá. Cara, isso significa que eu abri o set booster, né? Ah, não abri ainda não, esquece. Foda, só o nosso amigo lá em cima perguntou se eu bebi, aí eu falei que não, aí eu começo a fazer um monte de coisa nada a ver, né? Aí fica difícil de eu me defender mesmo. Aqui, rufiando a taverna. Flipa no quebrador da taverna. Ladra de Sangue de Stormkirk. Bênção do Espinho Invernal. Zelador de Cemitério Devorado. And Contraparte Coaxante. 3 manas, cria uma ficha que seja uma cópia da criatura não sapo alvo, com a exceção de ser o sapo 1/1 e tem recapitular 5. E a floresta. Porra, a floresta ficou bonita. Tipo, olhando assim pessoalmente, a floresta ficou da hora. E o lobinho. O lobinho. Muito obrigado, Daniel, pelos 2 meses. Comecei a te seguir por aqui faz pouco tempo, mas pelo YouTube desde 2015. Continue com o bom trabalho. Obrigado, Daniel. Valeu, mano. Obrigado por acompanhar há tanto tempo. Tamo junto. É terapêutico abrir boosters físicos? Pô, demais, mano. Cheirinho de carta nova, né? Bom demais. Vanguardeiro de Odric. Tempo extra. Quem aí jogava o Ronaldinho Soccer 97 no Super Nintendo? Ou Campeonato Brasileiro 99? Tinha uma parte do... quando entrava na prorrogação, né? Eles mandavam tempo extra. Cara, não é todo mundo que vai pegar essa referência, mas quem pegar vai sentir nostalgia. Saque do goleiro. Exatamente. É bem essa aí. Exatamente. Iô, perigo! Forte bomba! Nossa, mano, era muito bom jogar esse negócio, cara. Forte bomba! Cabeçada! Ai, muito bom, cara. Transformar o juiz em cachorro. Escanteio. Ah, muito bom, muito bom. Bons tempos, bons tempos. Então temos o tempo extra.
3 manas, quando... Ah, esse aqui é uma incomum, né? É um Oblivion Ring isso aqui. Temos o nosso Lorde Zumbi. Ih, olha só! Abrimos minha carta spoiler! Segura esse flavor! Ah, vem com nós! Suturador de bonecos! 3 manas, 2-3, quando conjura uma instantânea feitiço, cria um 2-2 decomposto, zumbi. Início da manutenção, se você controla 3 ou mais fichas de criatura, você pode transformar o suturador de bonecos. E ele vira a fábrica de bonecos. Opa, obrigado Cadu Vasconcelos pelos 2 meses. As fichas de criatura que você controla perdem todas as habilidades, então perdem o decomposto e se tornam 3-3. Poder e resistência básicos, né? Nisso da manutenção, pode transformar de novo a fábrica de bonecos no suturador. E aqui a gente tem uma montanha que é muito bonita. O suturador de bonecos, ele está custando, nesse momento, R$40, amigos. R$40 só nessa carta. Bacana. Vamos lá. Então, deixei o meu Collector Booster já aberto aqui de lado. E vamos para o Booster de coleção. É um pouco confuso, tá? Eu acho que essa nomenclatura que a Wizards escolheu ficou bem ruim, porque... O Booster de colecionador ficou ele é tradução de Collector Booster, né? Ao mesmo tempo em que o set booster é booster de coleção. Então você tem um booster de coleção, um booster de colecionador. Eles parecem a mesma coisa em nome. A embalagem também é parecida. Então, assim, pra mim, talvez pra vocês, a gente saiba identificar a diferença. Mas pra alguém que tá começando agora, é meio ruim essa nomenclatura, né? Pode gerar uma confusão, né? Booster de coleção, booster de colecionador. Não sei. É tão parecido que você abre um achando que é o outro, pra você ver. Ó, o booster de coleção geralmente vem com uma arte aqui, né? Da hora. Você pode colecionar. Opa. Ó, 30 de 81. Uma planice. A planície é 100% preto e branco, né? Porque ela é branca, né? Temos Ceifa da Linhagem, 3 manas dá -5/-5 para uma criatura alvo até o final do turno. Ou as fichas recebem -2/-2 até o final do turno. Temos o Despertador Estático. E uma token normal. Não sou iniciante e acho confuso, pois é. Agora qual que é a frente do booster, né? Aqui. Então, Seed Zombie Foil. Eu vou fazer o possível pra mostrar o foil pra vocês, pessoal. É que realmente não é o ISO da minha câmera, não, mano. É que a iluminação ficou um pouco complicada. Bramble Armor. Tá dando pra ver o foil, né? Flip the Switch. Bonito o foil aqui, hein? Nossa, Stolen Vitality. Foil. Brabo. Legal. Odrix Outrider. Obrigado, DS Laporte, pelos 14 meses. Hirdum Mirror. Foil também. Ele vira o... Inherited Fiend. E aí, meus amigos? Puta que pariu, olha esse terreno, meu brodanho. Olha isso, olha que coisa insana, coisa maravilhosa. Cara, não, o foil disso aqui é maluco, velho. Olha isso, irmão. Imagina você ter um deck com 20 desse aqui, seu mono black aí. Nossa, lindo demais, tá louco. Porra, esse foi um dos terrenos mais bonitos que eu já vi, velho. Sério mesmo. Muito da hora, velho. Terrenos básicos, né? Gera 2 manas pretas. Comprou de Terra e já vai trocar. Porra, a vontade é essa. Só que não vai dar pra tankar, é muito caro. Porra, mas muito bonito mesmo. Patrician Geist. Foil. Outros espíritos tem +1/+1. Mágica, se fosse conjura do cemitério, custa 1 a menos pra conjurar. Eu não faço ideia quanto é que tá custando isso aqui, tá? Não acho que seja muito caro, não. Tá custando R$10. O foil põe aí uns 20 e poucos reais no máximo. Aqui a gente tem o Emptied Laboratory. 2 manas, sacrifica X zumbis, depois revela cards do topo do grimório até revelar o número de zumbis, igual ao número de zumbis sacrificados dessa forma, coloca essas cartas no campo, resta no fundo em uma ordem aleatória.
Faço ideia quanto é que tá isso aqui também, mas não é muito, não. É bem pouquinho, eu acho. Deixa eu dar uma olhada aqui. É pouquinho, eu acho que é pouquinho. Tem o Celestus, que a gente já leu. Arte estendida. Candle Grove Witch. Burly Breaker. Rockfall Veil, versão estendida. Esses terrenos aqui estão custando cerca de 20 reais cada um, tá? Deixa eu ver exatamente quanto é que tá custando esse aqui. R$19,85. A arte estendida deve estar custando um pouquinho mais caro. Vamos dar uma olhada aqui brevemente. Dá uma olhadinha brevemente aqui. Não, a de arte estendida tá R$37,00, caramba. Porra, da hora, hein? Porra, massa, massa mesmo. E aí aqui a gente tem o Shady Traveler. Bem bonito esse foil também. É um Almadela. Olha quando follow. Foda de mostrar o foil pra vocês. Tá aí. E aí a gente tem então também o Consuming Blob. 5 manas, estrelinha, barra, estrelinha mais 1. Essa carta tá custando R$25 na versão normal. A versão foil deve estar custando mais ou menos o que? Uns 50 pila? Pouco menos, talvez. Só que ele tem arte estendida também, né? Então, porra, não sei. Deve estar valendo uma grana. Poder e resistência é igual ao número de tipo de cards nos cemitérios, né? Só que... no nosso cemitério, né? Só que a resistência é esse número mais 1. No início da etapa final, cria uma ficha que é uma cópia dele. Né? É isso. É uma ficha que tem a mesma habilidade, mas não é uma cópia, né? E uma ficha de morcego foil. Da hora. É o Goif de Commander, é. Tipo isso. E bom, era isso que nós tínhamos por hoje, pessoal. Eu gostei muito desse presentinho aqui da Wizards, mano. Eu real acho que eles botam muito amor e carinho quando eles fazem isso, né? Eles contrataram aí uma empresa que faz essa espécie de kit, né, pra influenciador e tal, há um tempo atrás. E eu tenho feedbacks muito positivos, eu gostei bastante. Eu tô vendo muitos amigos meus receberem, pessoas do Magic, pessoas fora do Magic. Bastante gente diferente sendo reconhecido pelo trampo, né? E, pô, não é só que eles estão mandando carta, né? Eles estão mandando, tipo, brindezinhos que eu vou guardar, sabe? Coisas que eu vou guardar, que eu vou lembrar. Tipo, que vão, pô, provavelmente eu vou botar isso aqui na cozinha, um do lado do outro. Vai ficar bonitinho na cozinha, assim, e tal. Fazer um chá, fazer algum drink. Vai ser da hora, sabe? Eu gosto. Acho bem importante isso. Não é nada demais, mas é uma forma de ser reconhecido. É da hora quando a gente impulsiona tanto o jogo, faz tanto conteúdo do jogo e a empresa que é responsável pelo jogo que a gente mais gosta. Por mais que erre muito, né? E a gente tá cansado de falar aqui dos erros da Wizards e o quanto eles erram com o jogo. Mas quando eles acertam, quando eles reconhecem um influenciador, seja eu, seja outra pessoa, eu acho que é legal a gente agradecer, tá ligado? Porque não adianta só bater também, a gente tem que elogiar quando eles acertam. E eu acho que esse tipo de atitude é bacana pra incentivar a gente a continuar produzindo conteúdo. Então, é isso aí. Se eu fizer algum chá desses aqui ou algum drink, eu posto uma foto lá no Twitter, no Instagram pra vocês. E é isso aí, pessoal do chat. Ó, quero que vocês comecem a comentar agora. Tchau, mãe. Tchau, YouTube. Pra vocês se despedirem aí, eu vou botar mais um segundinho o chat na tela pra galera poder, pra quem não conseguiu pegar no começo, né? Então fiquem à vontade aí, vão comentando que eu já vou liberar o chat aqui, tá? E faça chá fazendo live, quem sabe um dia a gente faz. Ó, tá tendo declaração de amor. William ama a Ana, olha aí. Maldade pura, galera que tá sempre aí. Renan, Gaderob, te amo. Então é isso aí, ó. Pessoal que assistiu no YouTube, obrigado por terem assistido. Eu sei que o conteúdo gravado ao vivo é sempre um pouquinho diferente, mas foi a forma que eu encontrei de poder postar isso aqui pra vocês o mais rápido possível. Então eu pretendo publicar isso aqui meio que instantaneamente, assim, tá? Valeu por terem assistido, cliquem no gostei aqui, se inscrevam no canal e sigam a gente lá no Twitch, né, mano? Porra, cola lá, a gente tá ao vivo toda tarde, é mó da hora. E se inscreve lá com a Amazon Prime ou só acompanha mesmo, cola lá, manda uma pergunta, vamos trocar uma ideia. E é isso aí. Valeu, pessoal. Obrigado por terem assistido. Vou ficando por aqui. Um abraço e falou!